Pessoal, boa tarde. Para os que forem assistir depois, boa noite ou bom dia, dependendo de quem for assistir. Estamos aqui com mais uma live de estudos da performance. Hoje a gente falando um pouquinho sobre a performance de Hélio de Sica, a concepção de performance do Hélio e também as. O entendimento disso da performance no contexto, né, da arte do Brasil dos anos começo dos anos 70. Deixa eu fazer uma coisa aqui só. Aqui em Cachoeira a gente ainda está usando ventilador, por incrível que vocês possa parecer a vocês que não são daqui. Botei hoje o meu cabelão solto para homenagear o Hélio. Tem uma foto do Hélio famosa, né? Vocês sabem que é ele com aquele cabelo assim, ele de perfil com um cabelão enorme, na época que ele estava em Nova York. Então, a gente vai falar hoje sobre uma série de coisas também que estão relacionadas com isso. Quer dizer, nesses tempos de negacionismo, né, que estão rolando, assim, acho que é já interessante chamar a atenção de vocês para algumas características dessa época, né, e da própria que tem que ver com a própria carreira do Hélio. Eu queria pedir, antes de mais nada, que o pessoal faça aquela velha função fática novamente aqui, por favor. Me mandem aqui no chat, que eu não consigo ver, porque eu estou transmitindo do StreamYard. Eu queria que as pessoas mandassem uns alôs dizendo que está saindo bem o som, está saindo bem a imagem e tal. Eu preciso desse feedback de vocês, porque eu não tenho como saber isso aqui, né? Aqui o chat só aparece. Eu não consigo mandar mensagens no chat, só consigo. Eu sei que eu estou vendo, eu tenho os índices aqui, eu estou vendo que tem pessoas assistindo e tudo mais, e que deram likes e tal, mas eu não sei se está rolando tudo bem. Então, eu pediria para vocês, porque eu não consigo ver no Facebook, Ramari, nossa sempre constante confirmadora, né, de que está tudo rolando bem. Então, vamos lá. Mariana, olha quem está aqui, baby. Mariana Marcaça veio também aqui prestigiar a nossa live de hoje sobre o HO. Pois é. Eu estava falando desse negócio de negacionismo, porque é o seguinte: a carreira do Hélio, e aliás, de toda a geração dele, sofreu de muitos impasses em função da ditadura militar, quer dizer, do golpe de 64 e, sobretudo, do golpe civil militar de 64 e do recrudescimento do regime militar em 68. Por sorte, quer dizer, é uma situação que também se repetiu em outras épocas, né? Há certas ocasiões que o fato de você ser um artista também favorece certas coisas. Ele tinha conseguido uma bolsa para fazer uma residência em Londres e depois foi para os Estados Unidos com uma bolsa Fulbright, e isso tornou possível para ele passar um tempo considerável do período mais difícil da ditadura militar fora do Brasil. E o período dele nos Estados Unidos, não obstante a gente hoje ver o Hélio como uma figura essencial na história da arte do século XX no mundo, não só aqui, mas o Hélio passou um bom tempo nos Estados Unidos como um anônimo total, como uma pessoa completamente desconhecida, que, ao mesmo tempo, acompanhava e buscava estar próximo de uma cena que tinha, de um lado, o pessoal da body art, pessoal que ele respeitava e que ele acompanhava, mas não se aproximava tanto, e, de outro lado, você tinha o pessoal que vinha da pop art, principalmente o pessoal ligado à Factory do Andy Warhol, coisa que ele acompanhava com mais interesse e tinha mais proximidade. Ele esteve, ao que se sabe,
mais uma vez na Factory. Ele tinha um contato também com uma cena do cinema underground, naquela época da Nova York, o circuito off-off-Broadway e tudo. Ele estava ligado nisso aí. Ele vinha com credenciais muito boas da Inglaterra, onde ele tinha sido reconhecido como tanto ele como Ligia, sendo que Ligia preferiu, escolheu ir para a França, né, onde ela trabalhou durante alguns anos, né, na universidade, inclusive fazendo as oficinas dela, né, com alunos da universidade, né, e desenvolvendo todo aquele processo que viria a dar no que ela entendeu como sendo um processo terapêutico de arteterapia. Isso é uma outra conversa que a gente pode aludir a isso mais adiante. Mas eu estou tomando aqui o Hélio como o foco principal, porque em torno dele vão girar uma série de acontecimentos. Mas nos Estados Unidos ele sentia muita falta dos amigos, tanto que ele fazia os famosos heliotapes. Ele não só gravava fitas que ele mandava para os amigos no Brasil, como também mantinha contato permanente com eles, e todas as vezes que eles iam aos Estados Unidos iam visitá-lo, né, nos vários lugares em que ele esteve morando, né? Deixa eu ver aqui onde é que está o negócio. Puxa, eu não botei o cabo do computador. Olha, talvez eu tenha que interromper daqui a pouco um pouquinho, porque eu esqueci de colocar, porque a minha bateria do computador vai acabar. Ele teve contato as pessoas iam visitar nos vários lugares em que ele morou, mas ele teve parece que um loft onde ele viveu uma parte mais longa do período que ele esteve lá. E lá por volta de 1978 estava ele já de volta. Tem textos dele falando assim: estou passando aqui pelo viaduto na Praça 15 no Rio de Janeiro e já está me voltando tudo de novo, né, o que é viver aqui e tal. Porque, evidentemente, voltando em 78, ainda você estava num período de ditadura militar, estava começando uma conversa de abertura, mas isso ainda era muito incipiente naquele momento. E aí, 2 anos depois, ele vai falecer por um mal súbito, né? Ele vai ter um problema cardíaco que vai fazer com que ele acabe falecendo no ano de 1980. Então, vai ser um curto período. Rubens, você pode fazer um favor para mim? Por favor. Então, justamente esse período que ele vai ficar na. É para pegar o cabo ali o cabo do. Eu até separei ele, tá vendo? Mas eu esqueci de. Obrigado, meu amigo. Esqueci de colocar ele. Senão a nossa live vai simplesmente desaparecer no espaço em pouco tempo. Deixa eu ligar isso aqui logo, porque isso é coisa que tem que fazer rapidamente antes que dê algum chabu, né? Bom, estamos mais tranquilos. Então vamos lá. Eu estou tentando aqui também vou fazer uma coisa aqui, que é mostrar para vocês algumas coisas que eu tenho aqui na minha biblioteca, que são indicações que podem servir como caminho para vocês pesquisarem futuramente tanto sobre o Hélio como sobre o contexto de época do Hélio. Assim, vou tentar fazer e tentar fazer também traçar aqui um caminho para explicar para vocês por que e como que eu entendo essa ideia da performance, a questão da performance na obra do Elliot Sica. Para isso, eu indiquei, está aqui na explicação do vídeo, eu indiquei, eu botei dois links a dois filmes do Ivan Cardoso, um de 1979, portanto, um ano antes da morte do Hélio, que foi o filme H.O., que é um filme muito importante, porque é um filme ensaio do Ivan, e é o filme que o Ivan coloca o Hélio numa situação em que ele está discutindo o conjunto da obra dele como um todo e esclarecendo alguns dos traços fundamentais da obra dele, principalmente a questão da arte ambiental,
a questão do parangolé. No filme há, por exemplo, uma cena. Deixa eu ver se eu consigo localizar a cena aqui. Há uma cena do filme em que é feito na cabeça do Ali Salomão. Deixa eu pegar aqui o trecho aqui, ó. Deixa eu compartilhar a tela. É feito na cabeça do Ali Salomão. Vamos ver se eu consigo fazer com que isso chegue até vocês. Aí, é nesse ponto do filme em que é feito na cabeça do Ali Salomão o parangolé de cabeça, né? Que era um dos projetos do Hélio. Daqui a pouco eu vou mostrar isso no caderno dele, está reproduzido aqui no caderno dele. O parangolé de cabeça, que é, na verdade, um trabalho bem maior do que isso, né? Então, o que o Ivan Cardoso faz nesse filme é apresentar uma série de questões que são questões essenciais para o Hélio nesse momento. São questões essenciais para o Hélio nesse momento e que são questões que ele está discutindo, que ele está empenhado em discutir nesse momento, né? Isso tudo num contexto em que o Hélio está recuado para um lugar de visibilidade que só lhe permite ter circulação entre pessoas que o conhecem, que são contemporâneos da sua época e tal. Quer dizer, ele tem um prestígio dentro de uma faixa social bem reconhecida, mas, ao mesmo tempo, ele não conta com uma visibilidade ou com um hype em torno do nome dele, como a gente pode imaginar olhando em retrospecto. E isso foi assim ainda no ano seguinte, até a morte dele, e a partir daí foi feito um esforço, e essa cronologia que eu quero dar para vocês, para começar a tentar recuperar a visibilidade da obra dele e da obra de Ligia, que ainda continuou viva por mais alguns anos. Então, em 2000, perdão, em 1985, 86, por aí, numa sala especial do nono Salão Nacional de Artes Plásticas, da FUNARTE, né, que é há pessoas que dizem assim: ah, no Brasil nunca houve políticas culturais. Houve, sim. A FUNARTE, nessa ocasião, funcionava muito bem no Rio de Janeiro. Era um organismo federal, ainda sob ditadura militar. Nós estamos falando 79, 80, ainda da transição do governo Geisel para o governo Figueiredo, e, no entanto, esses militares não queriam a destruição da cultura, outros talvez estejam querendo hoje. Eles mantinham funcionando uma instituição como a FUNARTE, e essa instituição fez, por exemplo, essa exposição. Está aqui o catálogo Ligia Clark e Elliot Sica, no Paço Imperial. Foi uma exposição, inclusive, que reinaugurou o Paço Imperial, né, naquela época. Eu acho que eu estou com outro vídeo ligado, é por isso que estava fazendo esse barulhinho. O Paço Imperial, que foi reformado nessa época, foi a primeira grande reforma que ele teve, na Praça 15, no Rio de Janeiro, e aí teve essa exposição Ligia Clark e Elliot Sica. Mas, ainda assim, e apesar de todo o cuidado da exposição, dos materiais mostrados e tudo, alguns materiais, inclusive, que depois não foram mostrados novamente, apesar desse cuidado, ainda assim, ainda não tinha soado a hora da reverberação do Hélio, né? Aí você tem ainda outras exposições que eu vou citar aqui, como essa aqui, por exemplo, feita na Galeria Arte São Paulo. Essa já em 86, né? Aí já um outro contexto, 10 anos depois, né, uma exposição chamada O Que Faço é Música, né? E essa exposição também, em abril de em, na comemoração dos 20 anos de carreira, em 85, dos 20 anos de carreira de Gilberto Gil. E aí foi recuperada essa história do Tropicália, né? Com essa foto, o Penetrável Tropicália. Ou seja, durante algum tempo, os amigos, principalmente Luciano Figueiredo,
Guy Brett, que era o crítico inglês que tinha recebido os brasileiros, que escreveu sobre Ligia, sobre Hélio, essas pessoas se empenharam para fazer a obra do Hélio chegar aos canais. Eles tinham os contatos com todas as instituições. Mas o que que acontecia? Isso não tinha. O mercado, inclusive, não percebia isso com muita clareza. E havia também uma coisa nos anos 80 que era assim: muito. Não, aquela geração foi a geração hippie, isso já passou, já está ultrapassado. Os anos 80 teve como característica muito forte a emergência, um retorno à pintura, uma atitude até certo ponto conservadora. Estava havendo todo um auê em torno disso. Obrigado, Sérgio. Obrigado, Helena. Estevão, pessoas que estão chegando agora. Está havendo todo um rebuliço em torno do retorno à pintura, né? E aí, naturalmente, assim, eu mesmo assisti, eu posso testemunhar isso, eu assisti uma mesa sobre volta à pintura no MAM. Eu era bem jovem, estava lá com Jorge Duarte, com Fernando Ribeiro, era o nome dele, um cara que fazia Super 8. Os jovenzinhos da época, eu tinha o quê? 21, 22 anos. E a gente, fanático por Hélio de Sica, aí chegando lá, e aí as pessoas falando: não, porque a gente precisa repensar a obra do Hélio de Sica, porque Hélio de Sica, o que que era o Hélio de Sica nesse contexto? Ele era aquele cara que falava: a pintura já morreu, né? E ele já estava, ele tinha morrido, mas ele tinha proclamado isso: a pintura morreu, agora a gente tem a arte ambiental, etc. E tudo isso foi posto para escanteio, né? Foi mandado embora nesse contexto, né? Então era muito difícil, era um momento muito difícil para a permanência de uma obra não tangível. Ligia, ainda viva, fazia coisas com objetos muito muito frágeis, né? Enquanto que os jovens pintores estavam enchendo quadros imensos com tintas caríssimas para vender para dondocas riquíssimas para botarem nos seus apartamentos, né? A 18ª Bienal lá da Sheila Lerner teve um corredor inteiro ocupado por pinturas, né, da transvanguarda europeia. Aquile Bonito Oliva tinha vindo para cá para proclamar suas ideias. Infelizmente foi contestado pelos artistas brasileiros, que acusaram ele de colonialismo cultural, que era efetivamente o que estava acontecendo. E, por fim, além disso tudo, havia toda uma disposição contra essa outra geração, né? E a única coisa que salvava isso era justamente o pessoal da performance, que esse sim ia buscar no Hélio alguma referência, mas isso custou muito. E assim foi nessa toada. A Ligia Canongia também, nessa época, fez esse livro, também publicado pela Funarte, chamado Quase Cinema, em que ela citava um filme do Hélio, né, que chamava Neirótica, o Helena inventa Angela Maria e o Agrippina é Roma Manhattan. Mas esse álbum não é um álbum sobre Hélio de Sica. É um álbum, na verdade, é um estudo sobre o que ela chamou, o que o Hélio de Sica chamou de Quase Cinema. Aqui tem ainda coisas do Antônio Dias, do Raimundo Colares, né, do quem mais? Da Iole de Freitas, né, do Barrio, né? E mais Arthur Omar, mas o Quase Cinema, a expressão Quase Cinema, e isso aqui, que é um estilo do um frame do Helena Inventa Angela Maria, isso aqui era do Hélio. Mas assim, era, portanto, tangencialmente, que o Hélio acabava aparecendo, indo e vindo, e parecia se querer. A sensação que eu tive na época era que se queria evitar a incômoda figura do Hélio de Sica, né? Porque nesse momento ele incomodava. Isso foi indo até que somente no começo dos anos 90 que finalmente os amigos, a família, tudo começaram a organizar a obra dele com condições de começar a fazer circular internacionalmente. E aí teve essa exposição que gerou esse catálogo aqui, que é a exposição do G de Pomme, que não foi só no G de Pomme. A exposição aconteceu
em Roterdã, no Vite de Vite, no Jeu de Pomme, em Paris, na Antoni Tapies, em Barcelona, né, na Calouste Gulbenkian, em Lisboa, no Walker Center, em Minneapolis, e no Centro de Artes Elliot Sica, em 97, quando, somente em 97, foi possível, então, criar o Centro de Artes Elliot Sica. Isso foi um trabalho que durou toda, essa exposição percorreu toda a década de 90. E foi assim, foi aí que o Elliot Sica ganhou essa dimensão que a gente fala hoje. E aí eu vejo, com uma certa tristeza, que hoje os jovens artistas às vezes falam assim: ah, mas isso já encheu esse negócio de toda vez que a gente vai falar de performance do Brasil, só aparece Elliot Sica e Ligia Clark. Isso não foi fruto de uma coisa à toa. Houve todo um esforço para que esses dois artistas, em particular, tivessem essa reverberação internacional. Esforço esse feito não necessariamente só no caso do Hélio, e certamente não, com certeza, em parte, com grandes problemas em relação à família da Lígia, mas, de qualquer maneira, isso foi feito também por amigos, por pessoas que queriam ver essa obra impulsionada. Havia quem sabia da importância da obra do Hélio, sabia que isso precisava ser. E que com isso viriam outras coisas. E aí é claro que vieram, né? Quem quer que tenha, por exemplo, presenciado, como eu tive a oportunidade de presenciar, o primeiro show dos Mutantes, voltando do Barbican Center de Londres, para fazer seu show em São Paulo, que foi ali no Ipiranga, né? No Monumento do Ipiranga, né? Deve se lembrar que, a certa altura, Tom Zé entrou no palco, convidado pelos Mutantes, e o Tom Zé gritava: não se morre mais, não se morre mais, porque o Tom Zé sabia muito bem o que era ser amaldiçoado, estar sob uma situação de maldição, né? Quer dizer, essa maldição que os próprios artistas desse período cultivaram, mas que era uma condenação ao anonimato, ao desconhecimento, à desconsideração dessa obra tão importante. Então, todo esse valor e toda essa referência que hoje temos em relação à obra de um Elliot Sica, de uma Ligia Clark, de um Alice Salomão, enfim, de todos esses artistas, de Torquato Neto, isto se deve principalmente ao fato de que essa porta foi aberta a partir da retomada da obra de Hélio e de Ligia em meados dos anos 90. Aí sim é que as pessoas começaram a ver, e aí hoje, como eu disse, hoje as pessoas tratam isso como se eles fossem os medalhões da cultura, né? E vem com essa história: ah, mas eles são do Sudeste, mas também em outras partes do país tinha coisa. Tinha, e eles nunca deixaram de reconhecer isso, né? E evidentemente que isso puxou uma série de outras coisas. Se um pernambucano como Paulo Brusque, hoje, também expõe internacionalmente, esteve na, no, na performance, na. No festival de performance que a Rosalie Goldberg faz nos Estados Unidos, não é por conta de qualquer coisa, né? Quer dizer, esse caminho foi aberto. Se agora Flávio de Carvalho, se agora os pintores da pintura concreta são vendidos internacionalmente, se hoje o modernismo brasileiro é percebido também internacionalmente, isso é fruto de um trabalho mesmo. Bom, então esse catálogo, eu vou voltar a ele, ele é um catálogo importante porque é a primeira grande publicação de textos importante do Hélio. Eu mesmo, para fazer o meu livro, Monstrutivismo, ainda como tese de doutorado em 98 na PUC de São Paulo, eu usei muito esse catálogo. Quer dizer, eu usei materiais que estavam nesse catálogo também, porque o catálogo chegou à minha mão. Em 98 ele já estava por aí, mas muitas coisas eu também cheguei através de outros trabalhos. Como o trabalho de um menino que desapareceu, que era orientando de uma professora que trabalhava com Lacan lá na semiótica, a Samira Chalub, de saudosa memória, e que o Cid, que fez um trabalho muito bacana sobre ele, que me serviu muito, e também o trabalho da Regina Melim, que eu já citei aqui. Mas depois aí eu fui topando com outras coisas, como, por exemplo, esse livro, que eu recomendo muito, porque ele ainda é possível de achar, esse Marginália, né? Que é o livro da Marisa Alvarez Lima, Arte e Cultura na Idade da Pedrada, e que é um livro que situa mais ou menos esse período, né, essa época, que é a época que inclui a montagem do Rei da Vela, né? Aqui, por exemplo, são reportagens que ela fazia para a revista Cruzeira. Aqui, por exemplo,
uma reportagem sobre Capinã e Macalé, né? Todo esse universo que incluía os baianos, a história que eu já falei aqui do Marda, do Décio Pignatari, né? Aquele posando do lado de uma foto de super-homem, Zé Celso ali em cima da pedra, né? Todos esses movimentos artísticos que se espalharam dentro desse percurso, né? No qual a performance vai passar a ter um papel central, né? Gilberto Gil e eu e Caetano Veloso voltam no começo dos anos 70 para o Brasil, e isso dá a oportunidade que Caetano, por exemplo, participe já. Essa foto é mais antiga, mas porque ele está aqui com um parangolé do Hélio de Sica. O Hélio de Sica tinha apresentado os parangolés em 65 no MAN, não, foi proibido de entrar com os parangolés no MAN, isso depois eu conto essa história, mas depois, em 67, ele faz a Tropicália, na Nova Objetividade, e aí o nome Tropicália é que é importado pelos artistas de São Paulo para nomear o movimento, em seguida há o contato, né, de Caetano Gil com Hélio de Sica, e dessa estranheza inicial, o Hélio não gostou muito de usar o nome dele para o Movimento Popular, isso virou uma amizade forte. Então, essa presença, né, também dos baianos depois nos eventos, eu estava dizendo, nos eventos que aconteceram, que eram eventos de performance, que foram os Domingos da Criação, no Aterro do Flamengo, foram criados pelo crítico Frederico de Moraes, e também um evento em específico chamado Apocalipopótese, que aconteceu também no Aterro do Flamengo, em função da inauguração desses parques, né? O Aterro do Flamengo foi uma série de parques que foram feitos durante o governo Lacerda, no Rio de Janeiro, e que incluíam a inauguração do Monumento às Pracinhas, né? Então, havia aquela célebre articulação entre os conservadores brasileiros, os militares, porque tinha o Monumento às Pracinhas e tal, e um parque entregue para a população. Isso, inclusive, funcionou muito. Tanto é que até hoje tem um uso muito frequente, assim, é uma coisa que comumente acontece nos domingos, que são os jogos de futebol nas várias quadras de futebol que tem e de outros esportes que tem no Aterro do Flamengo, e vão. Eu cansei de ver o povo que é porteiro no Rio de Janeiro, a maioria nordestino, indo no domingo para o Aterro para bater uma bola, né, e organizados em times e tudo mais. Então, esse é um outro livro que eu recomendaria. Aí, a partir disso, desse processo, há uma segunda fase, que eu diria, de recuperação da obra do Hélio de Sica, que compreende, então, as várias exposições que foram feitas aí já com organização, com concurso e organização da própria família diretamente, com muito empenho, que é, por exemplo, essa aqui, que foi curada pelo próprio César de Sica, o sobrinho do Hélio, que é a exposição que o livro não é, mas a exposição teve no Itaú Cultural, né? O Museu é o Mundo, né? Ou essa exposição que rodou também pela Argentina, chamada Cosmococa Program in Progress, que é também voltada especificamente para essa fase, né, da Cosmococa. E também tem o conglomerado New Yorkeses, que é a exposição, tem um catálogo também chamado Conglomerado New Yorkeses, bem parecido com aquele outro que eu mostrei, com Lombada Amarela, que diz respeito justamente aos escritos que Hélio produziu nos Estados Unidos. A propósito disso, também eu recomendo, e eu vou recomendar em sequência de trás para frente, esses escritos, que são os escritos babilônicos, como também certa vez chamou o Hélio de Sica. Isso está nesse livro muito bom do Frederico Coelho, Livro ou Livro-me, né? Os escritos babilônicos de Hélio de Sica são os escritos que ele fez entre 1971 e 1978, porque coisa fundamental também é mencionar, isso é uma coisa que Haroldo sempre falava, eu vi Haroldo falar isso algumas vezes, né? As pessoas pensam que o Hélio, assim, é aquele artista loucão e tal, mas não. Ele é um cara extremamente disciplinado, escreve muito. E aí, eu me lembro ter ouvido isso de Haroldo, e tempos depois fui no Centro de Artes Hélio de Sica, quando eu estava fazendo essa pesquisa do doutorado, e que deu no Monstrutivismo,
no livro, e eu me lembro de ir no Centro de Artes Hélio de Sica e visitar os arquivos estavam todos lá, eram vários arquivos, Luciano Figueiredo mostrou vários arquivos, com você puxava as gavetas, ele mostrou assim, cadernos e cadernos e cadernos, ele anotava sistematicamente tudo. Nesse Cosmococa aqui, por exemplo, é lindo porque tem a reprodução, eu vou abrir um que eu selecionei aqui, tem a reprodução, né, do caderno, né, o facsímile do caderno dele com as anotações, né? E aí depois nas páginas subsequentes, novamente o facsímile do caderno. Isso tudo que está escrito aqui, que foi facsimilado, colorido aqui no catálogo, isso é apenas um caderno. Depois ele pegava e passava limpo esses cadernos metodicamente. Então, isso virava datilografado, um outro caderno, que era esse aqui, com tudo datilografado, diagramado, limpinho. E quem quer que tenha já trabalhado com datilografia sabe que para fazer um texto limpo dessa maneira, você tem que ter muito cuidadoso, né? Então, é isso, quer dizer, ele fazia isso e não era, ele não tinha uma pessoa para fazer isso para ele, era ele fazendo isso. Era o próprio Hélio fazendo isso. Deixa eu ligar de novo o ventilador, gente, porque já esquentou novamente. Aqui é uma loucura. Já tem que ligar novamente. Eu achei que eu podia desligar, mas não dava pé, não. Né? Então, o Hélio era de uma disciplina extraordinária. Isso que gerou também o que a Mari está falando aqui. O Aspira ao Grande Labirinto, que é outro material dele que, infelizmente, está esgotadíssimo o livro, né? Mas eu tenho uma xerox aqui ainda. O Aspira ao Grande Labirinto também é uma coletânea desses textos, mas muitos desses textos, Mari, todos, são textos que saíram também, uma parte deles saiu nesses catálogos, né? E o César mesmo disse que eles estão num trabalho de ir aos poucos soltando esses textos todos, né, em vários, uma série de catálogos, naturalmente também para poder produzir essa série de catálogos, né? O Fred Coelho, que eu estava falando, que é autor desse estudo muito interessante sobre os escritos do Hélio de Sica, é um estudo de literatura comparada, se não me engano, do Fred Coelho, de 71 a 78 nos Estados Unidos, ele também é autor de um outro livro anterior, né, chamado Eu, Brasileiro, Confesso Minha Culpa, Meu Pecado, que aí é sobre, também sobre Hélio, mas é também um estudo sobre esse contexto da contracultura, né, usando esses versos iniciais da canção do Torquato Neto, né, cultura marginal no Brasil nas décadas de 1960 e 70. O Fred é uma dessas pessoas que considera que o termo marginal seria um termo aceitável, né? Eu tenho lá minhas discordâncias em relação a isso, mas acho muito interessante. Ele tem argumentos muito consistentes em torno dessa ideia da cultura marginal. Nesse livro aqui, eu recomendo muito, é da Civilização Brasileira esse. Eu vou botar depois aí nas explicações do vídeo, eu vou botar todas essas referências. E queria também citar aqui como um livro importante da Paula Braga. Esse aqui que se chama, esse é o estudo dela mesmo, Oiticica Singularidade Multiplicidade, saiu pela Perspectiva, e ela tem um outro livro que ela organizou, né? Esse é o Hélio de Sica, Singularidade Multiplicidade. Ela tem um outro livro chamado Hélio de Sica Fios Soltos, que é uma coletânea que ela fez de artigos sobre a obra do Hélio de Sica, nem todos fazendo elogios, alguns fazendo críticas, inclusive severas, à obra do Hélio, que é muito interessante. Mas esse é o estudo dela mesmo, Singularidade e Multiplicidade, na obra do Hélio de Sica. É um estudo muito cuidadoso da obra dele, muito atento. E tem uma passagem, inclusive, do livro, que é toda voltada para a ideia de um teatro experimental que efetivamente o Hélio vislumbrou, né, através principalmente da construção de alguns dos seus penetráveis mais tardios, como, por exemplo, o Magic Square, que hoje está lá no Inhotim, né? Que é uma dessas construções que ele não chegou a realizar em vida, mas fez várias maquetes, né? E um livro que é menos conhecido desse, mas que eu recomendo com muita ênfase,
do Gonçalo Aguilar. Eu já recomendei aqui outro livro dele sobre a poesia concreta. Esse aqui, Eliot Sica, Asa Branca do Êxtase. Esse título, Asa Branca do Êxtase, faz uma referência a uma expressão criada pelo Haroldo de Campos, que é um texto em homenagem ao Eliot Sica, chamado Eliot Sica, Asa Delta do Êxtase. Vou falar um pouquinho disso daqui a pouco. Né? Então, ele pega essa ideia da Asa Delta do Êxtase e coloca Asa Branca, fazendo uma alusão também à canção, né? Arte Brasileira 64 a 80. Né? Então, a abrangência da análise do Aguilar é ainda maior do que a do Fred, porque o Fred se concentrou nos escritos de Nova York do Hélio, e aqui ele pega a trajetória do Hélio desde quando ele está prestes a elaborar, ou já está elaborando, o Parangolé, em 64, que o Parangolé e o texto bases para uma definição do Parangolé de 64 e 65, e vai levar isso até a morte do Hélio de Sica. Ou seja, ele pega a parte significativa da carreira do Hélio quando ele salta dos meta-esquemas, dos quadros bidimensionais, já tinha saltado, aliás, para os núcleos, e aí depois para a transformação disso, que é uma coisa que eu falo também no meu livro, a transformação disso em uma experiência corporal, efetivamente, porque os núcleos nada mais são do que estruturas que flutuam e que você caminha por dentro dessas estruturas, mas ele pega essas estruturas e transforma essas estruturas para um outro material, que é o pano, que são os materiais que ele usou, panos e plásticos e tal, que ele usou nos parangolés. Então, quando essas estruturas vão para o material mole, elas vergam e aí elas tornam-se passíveis de serem colocadas sobre o corpo, criando com isso o parangolé. Quer dizer, o que é o parangolé? O parangolé é uma escultura corporal, ele torna-se algo que é vestido pelo espectador. E aí é que o Hélio fala que o parangolé é uma multi-experiência. Eu vou citar isso já, pegar um outro trecho aqui do vídeo do Ivan Cardoso, quando efetivamente ele fala do parangolé propriamente dito, né, mais ou menos aqui. Deixa eu compartilhar a tela. Aí agora eu quero compartilhar com um áudio. Isso, vamos lá. Meu amor, uma cordilheira sob o asfalto. A estação primeira de Mangueira passa em ruas largas. Passa por debaixo. Na realidade, a sucessão de obras é para fazer inteligível o que eu sou. Eu passo a me conhecer através do que eu faço. Porque, na realidade, eu não sei o que eu sou. Porque se é invenção, eu não posso saber. Se eu já soubesse o que seriam essas coisas, elas já não seriam mais invenção. Se elas são invenção, elas, a existência delas é que possibilita a concreção da invenção. Eu errei o trecho, não é exatamente esse, mas até é uma boa oportunidade, porque eu posso falar disso, dessa frase dele, que às vezes é mal compreendida. Essa frase foi muito citada, eu citei também no meu trabalho. A concreção da invenção. Se eu soubesse o que são essas coisas, não seria invenção. Aqui ele está trabalhando em cima da ideia de invenção, que ele traz principalmente dos Irmãos Campos, mas que é uma ideia que tem um rastro, que eu acho que, inclusive, valeria a pena, não sei se alguém já fez isso, rastrear essa noção de invenção para trás. Tem muita gente, tem Ezra Pound, tem Emerson, filósofo americano, tem muita gente para você rastrear em torno dessa ideia da invenção. Mas, no sentido que ele está usando aqui, a invenção, ele tem um texto que ele fala isso diretamente, né? A invenção... Ele entende como sendo o oposto da diluição. Mais do que o oposto, ele diz que a invenção é imune à diluição. Ela é imune, como alguém que é imunizado contra uma doença, nesse caso a doença da diluição, né? Porque a invenção impõe um rigor
uma disciplina para a percepção que não pode descambar para diluição, né? A invenção ela impõe algo que é o desconhecido. Porque se você já soubesse o que são essas coisas não seriam invenção. Elas são invenção porque elas são desconhecidas. E aí, nesse sentido, Hélio nos lega uma fórmula extraordinária para a invenção. Entender a invenção como algo que é um mergulho no desconhecido. E, nesse sentido, ele se aproxima da matriz mesma da performance e da arte que vem da vertente, e ele assumia isso diretamente da vertente de John Cage, né? Tanto é que ele faz homenagem ao John Cage no seu Cosmococca Notations, que é em cima do livro Notations do John Cage, não é? Porque isso é quando você se abre para o acaso, para a imprevisibilidade, para o provável, como dizia o Haroldo, nessa época, em 1969, ele falava disso, 10 anos depois está o Hélio falando disso aí também, quando você se abre para o acaso, para a imprevisibilidade, você se abre para uma situação que você não é fácil de você segurar esse wild horse, né? Você não tem como segurar isso, é difícil porque você está diante de uma situação que você não sabe que se produz no terreno da imprevisibilidade. Mas notem bem, esse parangolé que está aí, que vocês viram, e que está sendo performado aí nessa altura pelo próprio Hélio, ele é, na verdade, composto de uma série de retângulos, como eu estava dizendo antes, que se esticados, poderiam estar formando um núcleo, por exemplo, ou um meta-esquema, coisa assim. Quer dizer, tem toda uma coerência na obra do Hélio que vem de uma estrutura regular e caminha para essa irregularidade produzida pelo movimento do corpo no espaço, né? E isso a gente vai voltar a isso também daqui a pouco. Vou avançar um pouquinho mais, porque talvez num outro trecho do Parangolé, aqui, eu acho que é esse trecho aqui do Parangolé, esse aqui ainda é o texto. Tem uma coisa linda aqui, que é o Décio Pignatari falando um trecho do texto do Haroldo de Campos, mas eu vou pegar de um pouquinho antes, né? Um trecho muito bacana do filme do Ivan. Esse trecho aqui eu acho que pode ser muito interessante, né? Deixa eu botar ele de novo aqui. Vamos lá. Vai dar umas interrupções, viu, gente? Porque não tem como. Deixa eu baixar um pouquinho o som, senão vocês não vão me ouvir. Vão ouvir misturado. Escurinha, tu tem que ser minha. De qualquer maneira, te dou meu boteco, te dou meu barraco, que tenho no morro de Mangueira. Comigo não há embaraço, vem que eu te faço, meu amor. A rainha da escola de samba, que Deus... Isso é o povo da Mangueira dançando com os parangolés, e é esse mesmo povo que foi impedido de entrar na exposição, no salão, em 1965, né, e que teve que ficar sambando do lado de fora, né, debaixo do arco do manto. O parangolé não era assim como uma coisa para ser posta no corpo e para ser exibida. A experiência da pessoa que veste, da pessoa que está fora vendo a outra vestir, ou das que vestem simultaneamente, a coisa são experiências simultâneas, são multi-experiências. Não se trata assim do corpo como suporte da obra, pelo contrário, é total incorporação. É a incorporação, do corpo na obra e da obra no corpo. Eu chamo in traço de união corporação. E aí, em seguida,
entra a música dos Rolling Stones, que eu, para não ter indicação de direitos autorais, nem vou deixar tocar, né, que é o Sympathy for the Devil. Mas é, essa ideia da incorporação, essa é uma montagem, isso eu tenho que falar isso também, que essa sintaxe que vocês estão vendo aí do Ivan colocar em seguida o Sympathy for the Devil depois dele falar da incorporação, tem todo um sentido nisso aí. Né? É, e aí, quando ele fala incorporação, ele está aludindo no incorporar no sentido de tornar corpo, é o que os falantes de língua inglesa querem chamar de embodiment, e que tem gente aqui no Brasil que quer que use embodiment e não incorporação, mas a nossa palavra incorporação incorpora tudo isso, porque é como ele falou, intracinto de união, corporação, é tornar corpo. Né? Tornar corpo, por exemplo, portanto, trazer isto para o corpo. Essa é uma ideia absolutamente essencial, já vou apontar para isso aqui nas minhas anotações, é uma ideia absolutamente essencial para aquilo que ele faz como percurso, né? Para aproximar-se da performance. Né? Esse percurso se dá da seguinte maneira, ele começa procurando construir uma arte ambiental. Esse esforço já está lá nos núcleos dele. Deixa eu fechar essa tela aqui agora, porque a gente vai falar de algumas coisas mais gerais aqui. Essa ideia da arte ambiental já está no núcleo da preocupação dele, e que é o que gera, aliás, o famoso texto de, se não me engano, 1966, de Mário Pedrosa, né? Arte Ambiental, Arte Pós-Moderna, Eliot Sica. Um texto muito importante, porque é uma das primeiras ocasiões que se fala de arte pós-moderna no Brasil, né? E, ao mesmo tempo, também é um texto importante para pensar essa questão do ambiental. Esse é o percurso que eu estou fazendo, é um pouco o percurso também que o Ali Salomão faz nesse livro absolutamente extasiante, chamado, eu tenho a edição mais antiga, Eliot Sica, né? Qual é o Parangolé e outros escritos. São os escritos de Ali sobre Eliot, está aqui as cenas que a gente acabou de ver no filme do Ivan, né? Do Ali Salomão fazendo Parangolé de cabeça, né? Depois eu volto a isso. Né? Esse é o percurso que eu estou fazendo aqui, mais ou menos o que ele também faz. Então, a arte ambiental. Dessa arte ambiental, você vai se aproximando de uma questão que é uma questão fundamental das artes plásticas, e talvez a razão porque hoje a gente já não use tanto esse termo plástico e tenha colocado isso para o caminho do visual. Porque o plástico pressupõe algo que tem uma certa plasticidade, portanto, tem uma característica também de objetualidade. E aí ele vai chegar na questão do objeto, e aí essa questão do objeto, para ele, é a questão fundamental nesse momento, isso é em meados dos anos 60, porque esse objeto precisa ser reconfigurado. Do contrário, esse objeto não faz sentido no mundo que a gente está vivendo. E ele percebe isso através da vivência que ele passa a ter no Morro da Mangueira, como disse ali Japap uma vez no depoimento, foi no Morro da Mangueira que o Hélio se descobriu como artista, se descobriu como pessoa, se descobriu sexualmente. Todas as descobertas que ele fez, a abertura da cabeça dele foi quando ele subiu o Morro da Mangueira, a convite do amigo dele, Jackson Marinho, para poder fazer, trabalhar, colaborar com a escola de samba. E ali ele descobre um mundo que ele não conhecia e que é um mundo que faz ele renovar a ideia do que é a arte. Né? Entender o que significa a arte para ele num outro sentido, no sentido de fruição que conecta... abraço, Sérgio. Conecta elementos que vêm de uma proveniência erudita e que Hélio percebe que aquilo, por exemplo, que Mondrian estava pensando, estava no barraco da favela, né? Na forma construtiva do barraco, aquilo que Paula Bernstein fala no livro que eu já citei aqui, A Estética da Ginga. Né? Quer dizer, essa percepção dessa ortogonalidade que está na base de uma percepção brasileira. Daí ele evocar, em determinado momento do próprio filme aqui do H.O., ele fala isso, essa coisa do Mário Pedrosa dizer que nós estamos condenados à modernidade. Quando Mário Pedrosa fala isso, e quando ele faz o texto Arte Ambiental de Pós-Moderna e de Sica, o próprio Mário Pedrosa identifica essa vertente da arte que está emergindo, né, e que ultrapassa
a dimensão só construtivista ou só desconstrutivista e começa a articular esses dois elementos. Por quê? Porque na favela você tem o movimento sinusoidal, o movimento oscilante, né, do corpo por entre os barracos, e você tem a ortogonalidade quase oriental das construções dos barracos. E aí, dessa questão do objeto, e propondo uma nova objetividade, ele diz, em 1967, num texto muito importante chamado Aparecimento do Suprassensorial. Eu devo até confessar que esse é um texto que eu não prestava tanta atenção. Ontem, estudando para aqui, para fazer a nossa conversa aqui, eu topei com esse texto, Aparecimento do Suprassensorial, né? E, a partir disso, eu comecei a levantar uma série de questões, né? Porque nesse texto ele fala assim, a certa altura, o verdadeiro fazer, entre aspas, seria a vivência do indivíduo. E aí eu disse assim, por que ele está dizendo que o verdadeiro fazer seria a vivência do indivíduo? Porque ele está propondo nesse texto a superação do objeto. Ele diz que o objeto foi importante, mas foi importante não no sentido da fetichização do objeto, mas de entender esse objeto como algo que precisa ser superado, precisa saltar para além do objeto. Né? Isso é o que ele vai chamar de suprassensorial, ou seja, da sensorialidade do objeto, ele vai saltar para o suprassensorial. Né? Um movimento que é quase um movimento de transcendência, né? Efetivamente, eu acho que é, porque ele estava lendo muito coisas do Malevich nessa época, então deve ter pensado um pouco nisso, né? Num mundo não objetivo, né? E ele está buscando não uma superação. Reparem que não é supera o sensorial. Aí é que está o pulo do gato. É a suprassensação. A suprassensação é aquilo que é a sensação num estado superior, né? A produção de uma sensação que é o dilatamento das capacidades sensoriais habituais. Ou seja, em vez de você perceber as coisas no automatismo de todo dia, pega o celular, bota na orelha, e está dizendo, não, é superar o automatismo disso, é pensar isso aqui como alguma outra coisa, é fazer com que os objetos, sejam eles os gadgets, como ele gostava de falar de um objeto como esse, sejam os objetos mais banais, que eles sejam vistos para além das capacidades sensoriais habituais. Se alguém está pensando aí, desculpem, em alguma coisa que vai para o caminho de uma situação psicodélica, isso está absolutamente verdadeiro, né? Então, na parte final do texto dele, ele vai dizer isso dessa forma. Ele vai dizer assim... tudo é válido segundo cada caso nessas proposições, principalmente o apelo aos sentidos, o tato, o olfato, a audição, etc., mas não para constatar pelo processo estímulo padrão, puramente limitado ao sensorial, como no caso da arte op, ao propor e apontar o dilatamento interior do participador, já visa o suprassensorial. A estabilidade suprassensorial seria dos estados alucinógenos, por uso de drogas alucinógenas ou não, já que as vivências suprassensoriais de várias ordens conduzem também a um estado semelhante. A droga seria o estado clássico exemplificado do suprassensorial e, completando a polaridade, o estado complementar, ou seja, não alucinógeno, porque ele também não cai na armadilha de dizer porque as drogas é que vão conseguir. Quer dizer, isso era um discurso da época, inclusive, nós estamos falando de um texto de 1968, que foi publicado no jornal GAN, no Rio de Janeiro, número 13, uma publicação independente, em 1968. Né? Ou seja, ele está falando de algo que está no coração das questões da época, está, né? Se falando muito de LSD na época e tudo isso, mas não é só isso, né? Porque o estado complementar, ou seja, não alucinógeno, isso é algo a ser discutido longamente em outra parte, suscetível que é despertar paixões pró e contra,
toda essa experiência que desemboca a arte, o próprio problema da liberdade, do dilatamento da consciência do indivíduo, de volta ao mito, redescobrindo o ritmo, a dança, o corpo, os sentidos, o que resta, enfim, a nós, como arma de conhecimento direto, perceptivo, participante, levaria de imediato à reação dos conformistas de todas as espécies, já que é ela a experiência, a libertação dos prejuízos do condicionamento social a que está submetido o indivíduo. Daí que, anos depois, ele vai fazer um texto chamado Experimentar o Experimental. O que é experimentar o experimental? É buscar essa circunstância da experiência, porque é através da experiência que a gente chega à invenção. Entenderam? Então, o caminho é sair do objeto, suprassensorializar esse objeto, quer dizer, ultrapassar a dimensão dele. Como que ele pensou isso? Ele pensou isso olhando um objeto específico que ele viu um dia na rua, um morador de rua, um morador em situação de rua, morando numa cama que era toda fechada por sacos de linhagem. Ele reproduz esse objeto, esse é um dos bólides dele, é o bad bólide 1, suprassensorial. É, ele sempre que tinha um conceito novo que ele desenvolvia em consonância com o objeto que ele estava fazendo. Então, ele constrói esse objeto suprassensorial. Para entrar no suprassensorial, isso depois vai estar dentro do ambiente todo. Vejam que ele não abandona o ambiente, mas ele cria uma situação para que você visite o ambiente já em estado de performance. E aí, então, você, para vivenciar esse suprassensorial, você tem que entrar nessa cama, você tem que deitar nessa cama. Eu deitei algumas vezes nessa cama. É uma cama de mendigo, é uma coisa difícil, né? As pessoas ficavam... Eu me lembro de ver em exposições as pessoas assim, ai, tem palha, tem a linhagem, ai, eu vou passar mal, será que está sujo? Será que tem poeira? Quer dizer, começam todas as frescuras de classe média, né, de pessoas que efetivamente não sabem o que significa você ter um mundo-abrigo onde você possa sobreviver, né? E o que ele faz em todo o Jardim do Éden, o Jardim do Éden, o paraíso na Terra, é exatamente isso, é o mundo-abrigo, é esse lugar que é um lugar de precariedades, onde você está, né, protegido por construções que são, do ponto de vista das construções populares brasileiras, elas são um artefato que antecede a favela. É um acampamento quase antes da favela, né? Então, ele cita os colegas que fazem experiências em grupo também, porque aí essa suprassensação, esse suprassensorial, desenvolve-se em direção a uma performance coletiva. Ele ainda não usa muito frequentemente o termo performance, mas ele cita a Lígia Parque, o Raimundo Amado e a Lígia Clark, três trabalhos de cada um deles. Ele nomeia isso nesse texto. Depois, no texto Parangolé Síntese, que é um texto posterior, ele volta à questão do Parangolé diversas vezes. E o Parangolé, apesar de ele ter feito o texto Bases Fundamentais para o Parangolé, as pessoas leram isso, mas, enfim, isso voltava constantemente, e ele volta a esse assunto diversas vezes, remoendo essa questão do Parangolé. E esse texto de julho a setembro de 72, produzido em Nova York, é um texto muito interessante porque ele havia escrito um texto em que ele se aproximava, que é esse texto mesmo que a gente viu agora, ele faz muita aproximação à questão da dança. Mas veja que, por exemplo, em um texto chamado Que Faça é Música, que é um texto de 1971, ele fala um pouco da dança, ele diz assim, em determinado momento, ele diz assim: descobri que o que faço é música e que música não é uma das artes, mas a síntese da consequência da descoberta do corpo. Então, via dança, ele chega a um conceito mais amplo do que a dança, né? Que é a música, né? Porque ele diz nesse texto de 72 que ele se afastou da dança, ele diz textualmente é isso, eu me afastei da dança para me aproximar da performance. Nesse texto de 72 ele fala isso. Me afastei da dança para me aproximar da performance, ou seja, o que estava me interessando? Não era somente, quer dizer, a dança foi um caminho, porque através da música e da dança eu fui me liberando de uma série de coisas e fui entendendo o papel do corpo para poder, então, fazer emergir esse corpo como performance. E ele diz aqui no texto
de 79, Que Faça Música, que foi publicado em 79 aqui, mas o texto originalmente é O Que Faça Música não é 71, não. É verdade. O Que Faça Música é um texto de 79, ele já estava morando na Ataúfa de Paiva, 11 de novembro de 79. Ele diz: O que faça é... Descobri que o que faça é música e que música não é uma das artes, mas a síntese da consequência da descoberta do corpo. Por isso, o rock, por exemplo, se tornou o mais importante para mim, a posta em xeque dos problemas-chave da criação. Lembra que eu falei ainda agora que ia entrar o Sympathy for the Devil, do Rolling Stones? Isso é 79. Está escrevendo esse texto em 79 e o filme que vocês viram os trechos ainda agora é de 79. Então, ele está dizendo: o rock se tornou o mais importante para mim, a posta em xeque dos problemas-chave da criação. O samba, em que me iniciei, veio junto com essa descoberta do corpo no início dos anos 60. Dois pontos. Em letras grandes, parangolé e dança nasceram juntos. É impossível separar um do outro. Quem põe o parangolé, dança. O rock é a síntese planetário fenomenal, que aí ele vai para os Estados Unidos e percebe isso, dessa descoberta do corpo e se sintetiza no novo conceito de música como totalidade mundo criativa em emergência hoje. E aí é importante chamar a atenção que, num outro trecho dele, de um outro texto dele, ele diz assim: o rock, o samba é aristocrático e o rock é democrático. Ele quer dizer com isso o seguinte: ele explica, o samba, para você sambar, você tem que aprender a sambar. Ou você cresce dentro do ambiente do samba, ou como ele, que era branco, filho da classe rica zona sulista do Rio de Janeiro, tinha que subir o morro para aprender a sambar. Não é? O samba é exigente, é como o candomblé, você tem que... É algo que te cobra uma série de... É muito disciplinado e é muito complexo. E você precisa saber fazer essas certas coisas. E se você não souber fazer, você dança na história. Né? Dança no mau sentido, você não consegue sambar. E a gente sabe disso, que tem muita gente que não consegue sambar mesmo. A quem samba muito bem é a que samba por ver os outros sambar. Mas eu sambo mesmo, é aquela canção que João Gilberto canta lindamente, né? Eu sambo mesmo. Procurem essa gravação do João Gilberto cantando isso. É algo de cair o queixo, assim, é absolutamente genial. Mas tem isso. Quem que vai ser João Gilberto? João Gilberto é um patamar muito elevado disso aí. E aí ele diz: o rock é mais democrático, porque o rock até inglês dança. Né? Inglês que não consegue dançar nada, consegue dançar rock. E aí ele diz: Jimi Hendrix, Dylan e os Stones são mais importantes para a compreensão plástica da criação do que qualquer pintor depois de Pollock. Repito, esses três, Jimi Hendrix, Dylan e Stones, são mais importantes para a compreensão plástica da criação do que qualquer pintor depois de Pollock, a menos que queiram os artistas ditos plásticos continuar remoendo as velhas soluções pré-descoberta do corpo ao infinito. E não é o que está acontecendo, de certa forma, e ele já percebia isso em 79, porque estava vindo a onda do retorno à pintura, né? Remoer as velhas soluções plásticas. Né? Porque havia algo que o Svidinski também falou, eu falei aqui duas lives atrás, né? Foi um salto para fora desse. Quando o Svidinski fala sair do universo da arte, que a performance sai do universo da arte, é porque na performance o seu propósito pode ser artístico, você pode ter performance arte, como alguns gostam de falar, eu não gosto, ou você pode ter performance em outro sentido. Em muitos sentidos, e num sentido muito amplo, todos nós estamos performando. Eu estou performando agora. Né? Então, esse sentido mais amplo, que envolve uma consciência da plástica corporal, né? E não é essa consciência somente, também é isso, a consciência do seu corpo, de entender como funciona o corpo, isso também é importante, mas é uma consciência profunda do corpo. Né? A consciência profunda do que significa o movimento do corpo no espaço. Né? E aí ele diz, e não é o que está acontecendo, não seria a essa síntese, música, totalidade plástica,
o que teriam conduzido experiências tão diversas e radicalmente ricas na arte da primeira metade do século quanto as de Malevich, Klee, Mondrian, Brancusi? E por que a experiência de Hendrix é tão próxima e faz pensar tanto em Artaud? Certo? Então, Hendrix, Artaud. Aí queimem as suas mufas para entenderem essa conexão, né? Porque isso dá pano para manga. Não é à toa que, anos mais tarde, uma banda que tinha sido formada em... não me lembro agora a cidade... que se formou essa banda, uma banda com o nome de um movimento artístico, uma escola que o Hélio admirava, que era Bauhaus, a banda Bauhaus se formou em 79, tem uma música chamada Tonin Artaud, né? Ou seja, essas coisas estão efetivamente conectadas, né? Então, mas isto fica para outro texto maior, noutra parada, já que o assunto, eu ainda estou lendo o texto do Hélio Que Faça Música, é bem complexo e aponta para o que Nietzsche concebeu como sendo o artista trágico. No filme, ele fala isso também. Eu tenho a impressão que eu sou um pouco aquilo que o Nietzsche considerava do artista trágico, né? Porque ele, nesse momento, vivia isso, né? Que, ao contrário do que se pensa, não é a remontagem do artista apolíneo dionisíaco grego, mas algo que não existia antes em plenitude e só agora começa a emergir na sua inteireza e totalidade. Então, isto, gente, é a presença do corpo na arte, e eu reluto em dizer a presença do corpo na arte, porque, na verdade, também poderia ser a arte corporal, mas eu hesito também em dizer a arte corporal, porque vai cair no body art, né? E aí nós estamos numa situação que ainda não se satisfaz completamente. E aí a gente precisa de um termo abrangente para isso, que é o termo que ele vai usar depois, né, no texto dele, quando ele vai então chegar nesse texto, nesse outro texto que eu mencionei para vocês aqui, ele vai chegar nessa ideia da performance. Deixa eu ver se eu acho aqui a passagem exatamente em que ele fala isso. Isso é importante agora, está aqui. Né? Ele diz assim: desmitificação do parangolé, programa do circunstancial, objeto, event, aberto, não mitificado. Desmitificar. Não teatro, não ritual, não objeto de arte. Entendem por que ele está falando não teatro? Não é contra o teatro. É no sentido de que não faz sentido isso dentro de um sistema que tem os seus caminhos de legitimação através de uma objetualidade. Porque não são os rituais já consagrados para a objetualização, né? Vou estudar, vou me tornar ator, vou trabalhar no teatro, vou entrar no teatro, vou fazer uma peça. Não é isso, né? Não teatro, não ritual, não objeto de arte, nada que seja apreensível, porque, se já for apreensível, se eu já souber o que é, não é invenção. O que restou do parangolé, primeiro, foram as situações circunstanciais. Daí que ele topa, nessa época, 78, depois, nessa época não, que isso aqui é 72, mas em 78, voltando ao Brasil, ele vai topar participar do evento Mitos Vadios, do pai da performance brasileira, como ele se auto-intitulado, do Ruivaldo de Granata, em São Paulo. E ele vai escrever, ele vai produzir isso junto. Quando alguém chamava ele para uma coisa, ele se envolvia nisso completamente, danava de escrever. Então, texto lindo sobre essa questão dos mitos vadios, detalhando as coisas, que as pessoas não seguiram completamente isso que ele determinou. E ele se larga e faz uma puta produção para chegar em São Paulo. Ele desce de um helicóptero, ele vem vestido com uma determinada roupa, ele está em performance. Existem videozinhos no YouTube que dá para ver. Isso foi feito num estacionamento em São Paulo, foi feito de forma maior no Rio de Janeiro, né? E ele vai para esse evento Mitos Vadios porque ele percebe isso, né? Que são as situações circunstanciais, e ali é uma coisa armada, mas tem um monte de circunstancialidades que são importantes para o parangolé.
não mito, encontros, eventos, ele bota events em inglês, de experimentalidade aberta, sem aspirações a mito ou ritualidade no, do momento. Ele está vendo Factory, ele está vendo Happenings, ele sabia o que isso significava. Há momento, amamentar o momento, não elevá-lo a categorias de mito ou de preciosidade estética. E ele continua. 1964, Parangolé, primeiro. A obra requer aí a participação corporal direta, além de revestir o corpo, pede que este se movimente, que dance em última análise. Naquela época, a dança, isso tudo é ele, era, para mim, a aspiração ao mito, mas mais importante já era incorporação, intracínio de união corporação. Hoje, ela é nada mais que clímax corporal. Não display, autoclímax, não verbal, proposição corporal levada ao nível de experimentalidade aberta. A absorção do tempo, fim do display fragmentado, falar em cosmicidade não deve implicar em algo extraconcreto, mas em assumir o poder de inventar o não fragmentado. Inventions are extensions of man's energy. I seem to be a verb, filler, with angel and floor. Ele está citando aqui algumas coisas, inclusive o Buckminster Fuller, né? As invenções são extensões da energia humana, né? Essa ideia de extensão também está no McLuhan. Não me interessa na dança o seu estado naturalista de manifestação humana, nem reduções a egotrip, fragmentação neuropsíquica, mas liberação inventiva das capacidades de play. E ele pegava a palavra play, porque a palavra play em inglês é brincar, jogar, interpretar, né, estar em cena, etc. É invenção play. Disso ao conceito de, ele bota num quadrado com letras grandes, performance. Problema limite do espectador frente ao mundo espetáculo. Né? O mundo como espetáculo, tá como escreveu Guy Debord, se coloca diante de você. Qual é o seu problema diante desse mundo espetáculo? É um dilema. Transformar-se ou ser consumido pelo contemplar? Fica extasiado com o espetáculo. Ser performer por iniciativa ou compelido a sê-lo, criar o circo ou ser o objeto espectador. Perform não deve mais ser preform, pré-forma, né? Mas ação simultânea no nível de processo. Anos depois, o Renato vai falar disso, né? Em 89, né? De work in process. Né? Performance, assim como dança, não se reduz a display, ego trip, né? Nem a tentativas de A, outperforming B. Né? Isso ele ficaria muito assustado com o que acontece com a reperformance, que muitas vezes é esse negócio de fazer a performance do outro. Parangolé não se reduz ao mythical nitty-gritty, porque é play concreção, não é o tititi, não é um blá-blá-blá mítico, é play concreção, é ação que se concretiza. E aqui ele está usando, sim, também um termo que vem da poesia concreta. Não é? Então, é o concreto nesse sentido da materialidade, da imanência, não é? Como, e o Parangolé como síntese não nostálgica de estados místicos. Vestir a capa, ele bota em letras espaçadas, é concreção. Performance junto com dança igual a Parangolé Play, paródia do artista sério, do performer, porque tinha os performers já nessa altura, né, que faziam aquela cara, né, Parangoplay. Esse texto era um texto inédito, né, foi publicado pela primeira vez aqui, né, e esse Parangoplay foi, inclusive a gente como eu e a Grazi, a gente tentou como dupla performática levar isso para um, a gente levou para um festival, um mês da performance em Berlim, né, em 2000, essa foi ótima. Em 2013, foi isso? A gente levou... Não, 2015, eu acho.
E a gente levou essa ideia do achar play, né, que é uma ideia que ele tem num outro texto dele, que também é produzido em Nova York, que é a aplicação dessa ideia da invenção ao lugar que você chega, que é aquilo que ele vai fazer com a tal da Manhattan brutalista, que está aqui a foto dele na capa do livro do Ali, com a Manhattan brutalista. O que era Manhattan brutalista? Era um macadame, era um pedaço de pedra, de asfalto, que ele achou nas obras do metrô do Rio de Janeiro, que estava tendo naquela época, passeando pela cidade, fazendo aquilo que eles chamavam de delírio ambulatório. Ele topa com um pedaço de uma pedra de asfalto, e ele olha e fala, olha isso aqui. Aí ele pega e leva para casa, todo mundo fica assim, mas como é que você levou um pedaço de asfalto para casa? Porque o pedaço de asfalto tinha o formato certinho da ilha de Manhattan. Então, isso permitiu que ele criasse o trabalho Manhattan brutalista. E a ilha de Manhattan não era porque ele tinha estado morando em Nova York. Nova York tem uma razão de ser aí também, porque vão procurar saber o artista do século XIX mais lido pelos descolados no século XX, nos anos 70, nesse momento, chama-se Joaquim de Souza Andrade. É ele que comparece num retrato em efígie na última página da revista Nave Louca, editada pelo Hélio em 72, com Torquato, a revista só vai sair em 74, Torquato acabou editada por Ali Salomão e Torquato Neto. Torquato acabou se dando em 72, e em 74 Ali Salomão publicou na Nave Louca, né? Muito do aspecto da Nave Louca, das coisas da Nave Louca, estão presentes nesse livro aqui. Eu queria ver se eu achava aqui a imagem do poema do Ali Salomão, Alfa Alfavela Ville, que aparece lá também, nas quartas de capa da revista Nave Louca. Não vou achar aqui agora. Faz muita falta ter essa edição facsimilar da Nave Louca, né? Mas, de qualquer maneira, na Nave Louca, eles publicavam, na última página tinha lá um retrato do Joaquim de Souza Andrade. Por quê? Porque o Joaquim de Souza Andrade tem o poema Gueza, né? Que é uma viagem do paraíso para o inferno, a inversão da estrutura da Divina Comédia. E o Gueza, que é o Gueza errante, o personagem principal, que é um índio pré-colombiano, ele vai subindo as Américas até chegar ao inferno, né? ao último ponto da sua jornada, que é o ponto que corresponderia ao inferno no esquema da Divina Comédia de Dante, que é Wall Street. O centro do inferno, Wall Street, é Nova York. Né? Daí que depois os irmãos Campos chamaram de Inferno de Wall Street. Né? E esse Inferno de Wall Street é também discutido pelo próprio Hélio num filme cujo título é um verso do Souza Andrade. O título é Agripina é Roma, Manhattan. Isso é um verso do Souza Andrade, que é o nome do filme do Hélio de Sica, que ele vai fazer em Super 8 com Antônio Dias e com outro amigo dele travestido, né, na Nova York, né, jogando dados. Né? A propósito disso, é interessante assinalar que o Souza Andrade comparece aí também, mas vai comparecer na mesma época em que está saindo a Nave Louca, está sendo preparada a Nave Louca, é a época que Caetano Veloso vai fazer o Araçá Azul, que está lá, eu já disse isso antes, escrito um disco para entendidos, né? E esses entendidos são as pessoas que sabem o que quer dizer, por exemplo, o verso mágico de Souza Andrade, né? Gil engendra em Gil Rouxinol, que também é um verso de Souza Andrade. Né? Então, essas coisas estão todas articuladas, né? Por isso está se falando disso, né? Por isso Nova York, por isso essas questões todas. Bom, agora aqui eu queria assinalar ainda, que eu tenho na cronologia, eu assinalei uma coisa aqui na cronologia, que é muito importante em relação ainda a 1968, aquele texto que eu li. Ele escreveu em 4 de março o texto Tropicália, e realizou no Aterro do Flamengo, em frente ao Man, Rio, a manifestação coletiva Apocalipopótese, com parangolés, ovos de Lígia Pape,
As Urnas Quentes, de Antônio Manuel, o Dogs Act, de Rogério Duarte, e coordena com Rogério Duarte o debate Loucura e Cultura. Debate esse que vai ser muito importante, vai aparecer no filme O Câncer, do Glauber Rocha. Por isso que a cena que eu escolhi tirar a fotografia do Hélio para chamar para essa live de hoje é a cena em que ele está lá no filme do Glauber Rocha e ele fala a loucura, que maravilha, que a loucura. Ele está loucão, claro, ele está doidão, e fazendo um elogio à loucura, que isso era um tema muito importante, muito caro a ele, o Rogério Duarte, naquele momento, um tema que todos se embarcaram, e às vezes embarcaram de formas complexas, né? Foram os problemas também que Torquato Neto teve com isso, né? Que fizeram com que ele até voluntariamente se auto-internasse no Hospício de Engenho de Dentro. Né? E isso, inclusive, gerou uma conversa muito saborosa entre loucura e suicídio, loucura, que é aquilo que aparece no... um outro documentário do Ivan Cardoso, que eu recomendo muito, que também está aí na rede. O Ivan fez foi generoso de colocar todas as suas coisas aí à disposição de todos. Então, hoje a gente pode ver no YouTube tudo do Ivan. E aí tem esse documentário sobre o Torquato Neto, que foi feito na TV Manchete, no programa que o Nelson Roiner fazia, chamado Documento Especial, um documentário sobre o Torquato Neto, e que aí... que é uma colagem, o Ivan pega todos os slices de filmes deles, pontas de filmes dele, junta tudo, e aí ele fala dessa coisa da loucura dos poetas, do enlouquecimento e do suicídio dos poetas, que é uma tese maluca lá do Décio. Bom, Décio Pinatari, quero dizer. E, então, é o Apocalipse Hipótese, já citei aqui, né? E aí também, em um outro texto, que é um texto tremendamente importante. Aí a gente vai para uma última observação aqui, porque a gente já está com 1h28 de live, então eu tenho que ir fechando. E aí eu quero ir para um comentário do Haroldo de Campos, que também está nesse catálogo, um comentário muito importante. Né? Eu tenho trabalhado muito em torno dessa ideia, seguiu agora mesmo um texto meu para a Alemanha sobre isso, essa questão da proximidade do Haroldo com o Elliot Sickler, né? O HC e o HO. Né? E eu acho que essa proximidade tem muito que ver com a questão que eu já vim anunciando aqui, que eu gostaria de resumir da seguinte forma. Em 67, ele questiona o objeto. Em 72, a dança, como folclorização da dança, e como essa coisa do display, né? Em 79, o corpo estereotipado ou um estereótipo da arte corporal, então ele já lança críticas também à própria performance, e o conceito de parangoplay questiona justamente esse artista sério da performance. Né? Daí que Haroldo fala aqui, até usa um outro termo que eu achei muito interessante, a perfação. Né? No final de um depoimento que Haroldo de Campos dá a Leonora de Barros, que está reproduzido aqui, dado em 87, né, está publicado no livro Elliot Sick de Jaclac Funarte, Rio de Janeiro, 1987. Eu acho que essa data está confundida aqui. Eu acho que isso é depois, acho que é 97, não tenho certeza. Bom, nesse depoimento que ele dá a Leonora de Barros, ele fala... O Haroldo fala, Haroldo tem um encontro extraordinário com o Hélio que acontece no saguão do Hotel Chelsea. Isso foi gravado em áudio, né, num cassete, e está entre as gravações das conversas, os famosos heliotapes do Hélio, né, das conversas dele com pessoas que o visitavam. Tem um fabuloso com Carlos Vergara, eu conheço esse, né, do Carlos Vergara, tem muitos outros. E tem um que ele conversa com o Haroldo, e é uma conversa extraordinária. Ele diz, o Haroldo, aqui nesse texto, nesse depoimento para a Leonora, ele diz assim, ele criava verdadeiros ambientes, verdadeiros domicílios galácticos, onde esses objetos, esses entre-objetos, essas invenções transespaciais, encontrassem a sua pousada, e onde elas pudessem ser fruídas,
utilizadas e gozadas, digamos assim, porque havia um elemento gozoso também nessa prática artística pelo espectador, que seria, no caso, um copartícipe do próprio fazer, do próprio elaborar aparentemente inconclusos, ou cuja perfação, ou seja, cujo desenrolar supunha a presença do outro, o desejo do outro. Perfazer está com o mesmo prefixo de performance. Performance, na verdade, é isso, é um perfazer. Né? Supunha alteridade, supunha a participação do manipulador como prazeroso desfrutador dessas invenções, dessa ferri plástica que a imaginação do Hélio era capaz a cada vez de configurar de modos caleidoscopicamente diferentes. Isso é o trecho final do texto, do depoimento do Haroldo, mas no início ele faz uma observação que eu acho também importante assinalar. O Hélio pertence a uma família muito especial que tem como patrono Marcel Duchamp, como contemporâneo essa esplêndida personalidade que é o septuagenário hoje, naquela época, John Cage, ambos artistas da admiração do Hélio. A arte dele evoluiu de uma pintura que ainda obedecia à estrutura do quadro, mas já toda ela experimental na utilização da matéria e da cor, para uma liberação total. Ele começou a trabalhar com estruturas ambientais muito peculiares. Eu me recordo que, quando estive com ele em Nova York nos anos 70, essa tal ocasião, em seu apartamento ele havia instalado uns ninhos de plástico de fios luminosos que me deixaram deslumbrado e me fizeram pensar naquela altura que esses ninhos tinham um caráter quase de nós espaciais, onde a pessoa se integrava, se embrulhava, assumia uma condição quase que entre fetal e aérea. Eu fiquei tão entusiasmado com fetal e aéreo que perdi. Uma espécie de placenta luminosa e sem gravidade, uma gravidez sem gravidade que se abria para o voo espacial. E aí ele juntou essa experiência dos parangolés e tal e pensou, então, no uso, que ele nunca conseguiu concretizar, ele, Haroldo, nunca conseguiu concretizar, que era o uso de uma capa específica do Hélio, que aparece, inclusive, no HO aqui, que é uma capa azul, que está aqui com o Caetano Veloso. Ele imaginou um espetáculo dirigido pelo Gerald Thomas, estrelado pelo Caetano Veloso, da montagem do Agoromo, do autor teatral japonês Zeami, o maior autor teatral do teatro nô de todos os tempos. E esse que vos fala estava presente no dia em que, para uma plateia atônita, no teatro, no Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro, ele reuniu ao lado dele, de um lado, Gerald Thomas, de outro lado, Caetano Veloso, que viviam às turras e nos jornais naquela época, brigando um com o outro, Caetano defendendo uma visão de teatro que ele gostava mais, que seria a visão do Zé Celso, em distinção, não propriamente em oposição, mas em distinção à visão do Gerald Thomas. E o Gerald Thomas era uma personalidade muito badalada na época, então as pessoas procuravam filmá-lo, fotografá-lo e tal. Então esse evento atraiu uma quantidade enorme de pessoas que ficou vendo lá o Haroldo, coitado, aquela personalidade plácida que ele tinha, búdica, quase. Entre aqueles dois leões, ele também era leão, mas entre aqueles outros dois leões, né, lutando para separar, era quase como se um fosse dar um tapa no outro, e ele lutando para separar os dois, lutando em prol dessa ideia extraordinária, linda, uma ideia linda, que seria a montagem do Agoromo de Zeami usando essa capa do Hélio de Sica, né, do parangolé do Hélio de Sica, que, por sinal, aqui ela aparece. Eu vou botar ela de novo, o clipe funcionar aqui. Olha lá. Olha lá. Só um trechinho. Eu não posso botar isso durante muito tempo, senão eu recebo um aviso. Mas essa capa que o amigo do Hélio está usando aí nesse momento, que é uma asa. Daí que vem a ideia do Haroldo de falar da asa delta para o êxtase, né? Porque é como uma asa, né? Um flutuar
E aí ele lembrou da história, que a história do Agoromo é uma deusa, na verdade, é uma personagem meio trans, que desce à Terra e ela tem um manto, e quando usa esse manto, ela faz uma dança extraordinária. E ela tira o manto para poder mergulhar no rio e se banhar no rio. E aí vem um pescador e vê a situação e ele rouba o manto dessa personagem, que é a Tenim, rouba o manto dela. E aí ela, quando sai da água, diz assim, ah, eu estou perdida porque eu não vou conseguir mais voltar para o céu porque o meu manto foi roubado. E aí o pescador aparece e diz, não, eu te devolvo o manto, mas você vai ter que dançar para mim. E aí a Tenim dança e aí ele entrega o manto e ela volta, como diz o Haroldo na tradução, para o céu do céu, né? Lá onde ele deve estar nesse momento. Né? Então, essa extraordinária, essa fabulosa imagem, né, que o Haroldo constrói, né, na tradução, que vem já dessa origem, dessa peça do Teatro Nô, quer dizer, ele articula isso com os trabalhos do Elliot Sica e junta essas coisas. Bom, para finalizar, eu queria só mencionar umas duas passagens. Né? Na verdade, eu ia mencionar duas, eu vou mencionar uma só. Eu ia falar de um texto meu que está nesse livro aqui, que é meio difícil de achar, foi publicado pela editora da UFBA, Universidade Federal da Bahia, Diálogos Interdisciplinares. É um fruto do nosso primeiro congresso interdisciplinar que a gente fez aqui, o primeiro NCCUT aqui na UFRB. E eu entrei no livro com um capítulo, com um artigo que se chama O Campo e o Corpo da Performance, que é um pouco isso. E aí, nesse artigo, um pouco essa questão, eu menciono o Elliot Sica. Eu digo aqui o derrubar dos muros e das prateleiras, que eu estava falando lá do Caetano Veloso, do É Proibido Proibir, também sugeria a demolição das fronteiras entre os possíveis territórios artísticos, como já estava sugerido, por exemplo, na Exposition of Music, Electronic Television, que então um jovem artista coreano, Nam June Paik, falecido em 2006, apresentava na Galeria Parnassus em Wuppertal, em 1963, uma exposição de música e não de algo para ver. Da mesma forma, 10 anos mais tarde, Elliot Sica propunha o estranho conceito de quase-cinema. Já mostrei aqui o livro da Iole de Freitas, da Lígia Canongia. Né? Diz o excerto do texto bloco Experiências em Cosmococa. Cosmococa é uma série de experiências, todo mundo fala da cocaína que estava lá e tal. Tinha isso também, ele fez esse trabalho com droga mesmo, e não é o primeiro nem o último que vai ser usando droga, mas o mais importante ali não era isso, né? Era toda uma simbologia relacionada com isso, e principalmente essa ideia do quase-cinema, que era a criação de ambientes em que as pessoas vivenciariam a obra de dentro, né, usando esses recursos que eles chamavam de quase-cinema, que naquela época também o pessoal chamava de audiovisual, vejam só, que era você fazer uma projeção de slides. Não era um filme, era uma sequência de slides apresentados quase como se fosse um filme com trilha sonora. E aí esse quase-cinema, que é justamente os experimentos da Cosmococa, eu vou citar aqui, diz o excerto do bloco... O texto Bloco Experiências em Cosmococa, Programa in Progress, iniciado em março de 1973. Aí é o próprio Hélio falando. Eu e Neville, quase que mão a mão, desviamos do projeto de mais um filme para o primeiro CC1, em Babylonness, CC1, primeiro Cosmococa, nos confins do Loft 4. Quanta leveza e que força emanam desse simples shift, desse deslocamento, em vez de fazer um filme, fazer uma outra coisa, que é um ambiente, não ater-se ao que acha que deva ser e que não se quer fazer, nem querer, audiovisual de ranço professoral. Há vias diversas e uma função de circunstâncias que vieram ocasionar que CC1 se fizesse a 13 de março de 73, que digo ser quase cinema, pondo de lado a unilateralidade do cinema espetáculo. Né?
Bom, e isso, depois eu retomo essa questão num outro texto meu, né, para falar, aí já usando uma passagem da Kátia Maciel, por isso que eu queria falar muito, que era esse caminho do ambiental para a performance. Né? Num outro texto meu eu falo, está no olha aqui, ó, ele existe, viu, gente? Parece que é lenda, mas não é. Olha, ele existe, o livro está aqui. Ó, não está publicado, mas ele existe. Está sendo trabalhado. Né? Arte ambiental, participação, performance. Por outro caminho, Kátia Maciel aponta em um artigo recente, no qual descreve os processos implicados na série de instalações cosmococas, produzidas juntamente com Neville da Almeida, nos mesmos anos de Nova York, o caráter de conexão ao programa radical de participação do espectador em um espaço ritual, o que, para Renato Cohen, a partir de Beuys, é um tempo-espaço do mito. Se bem que eu desconfio que talvez houvesse uma desconfiança da parte de Hélio em relação ao Beuys. Mas, enfim, isso é uma outra história. Sentido último da possível ideia de performance para Hélio, porque no tempo todo eu estou falando aqui dessa possível ideia de performance para Hélio. E aí eu cito a Kátia Maciel, essa passagem é da Kátia. Não se trata apenas de gerar uma situação, mas de fazer com que cada um viva novas sensações de cinema, como se mesmo dentro de um grupo, cada participador pudesse escolher seu filme. Nesse sentido, se desconstrói a ideia de um público uno e silencioso diante de narrativas que lhe são estranhas e cria-se um cosmos de sensações produzidas primeiro pelo e no corpo de cada integrante das experiências que se desenvolvem. Quando Hélio utiliza em suas anotações a palavra performance, parece se referir a esse tipo de experiência única a ser experimentada em cada sessão. Sentado, deitado ou pendurado na rede, é no seu corpo que o dispositivo cinema se realiza. É no corpo. Né? Então, esse é o sentido de performance para o Hélio. E com isso eu encerro a live de hoje, porque vai entrar em cena aqui outro setup, né, que vai ter agora aqui uma aula de Kung Fu. Né? Então, a quarentena é um negócio muito louco, né? Porque a casa pode virar muitas coisas, né? O abrigo pode virar muitas coisas. Então, eu me despeço de vocês, agradeço muito vocês terem aguentado, me aguentado por 1h43 até agora, e que tenham manifestado tão carinhosamente o que vocês manifestam, de gosto pelo que eu estou falando aqui. Convido vocês... Vou botar aqui, deixa eu botar novamente a... Não vou ter como... Ah, não, tenho, como sim. Gostaria de convidar vocês para me visitar nesses endereços, principalmente esse terceiro endereço que vocês ajudaram a construir junto comigo, que é onde vai estar essa live, estão todas as lives de estudos da performance, são em movimento, no canal Arte ao Vivo, que é o meu canal no YouTube, onde vocês podem ver essas lives e outras lives, as anteriores dessas, e ver todo o percurso de estudos da performance, assim como de som em movimento e de arte ao vivo. Inscrevam-se no canal, cliquem para receber as atualizações, porque eu estou atualizando sempre, agora mesmo quem já está inscrito recebe a atualização que eu vou fazer, mandando o vídeo para lá. E estejam comigo na semana que vem, na quarta-feira, 1h30 da tarde, quando eu vou falar sobre Flávio de Carvalho. Né? Nós vamos voltar para essa questão do Flávio. Greg, obrigado. Thales, Jaquidrão, Thales também está aqui, Mari, todo mundo que Sérgio, Estevão, Zimaldo, agradeço muito. Né? Ed Braz, todo mundo, Cláudia, todo mundo que nos visitou aqui, passou ou parou e ficou assistindo, aquele abraço, e eu vejo vocês semana que vem na live de quarta-feira, 1h30 da tarde, Arte ao Vivo, falando sobre Flávio de Carvalho, a Arte ao Vivo do Flávio de Carvalho. Aquele abraço, tchau e até lá.